Nesse ano de 2021, eu vou te ajudar a ganhar 10 mil reais por mês. Nesse ano de 2021, eu vou te ajudar a ganhar 10 mil reais por mês. Já faz um tempo que eu não apareço aqui em um vídeo, né? Esse final de ano a gente tirou um tempo para descansar, para colocar as ideias no lugar, mas eu tinha que gravar aqui esse vídeo para você. É uma coisa que me veio assim há relativamente pouco tempo, poucos dias, essa nova proposta, vamos dizer assim, e eu quero nesse vídeo te explicar o porquê disso, tá? Essa vai ser a conversa aqui nesse vídeo. É o seguinte, primeiro, por que, Fabrício? Por que que você vai falar sobre isso, né? A partir de 2021. Quando eu entendi que a nossa mente cria a nossa realidade, para mim foi algo, nossa, maravilhoso, né? Maravilhoso. Falei, todos os problemas estão resolvidos, né? E por um tempo, né, aqui no canal eu falava sobre várias coisas, né? Várias coisas, porque como tudo, como a nossa mente influencia em tudo, ela vai influenciar nos relacionamentos, ela vai influenciar no corpo, né, na saúde, ela vai influenciar na relação com as outras pessoas. Então, mentalidade é um assunto amplo, né? Um assunto amplo. E eu falava sobre tudo isso. E eu participo, né, de grupos, né, de mentoria e tal. E em um desses grupos, o mentor falou o seguinte, falou, Fabrício, cara, muito bacana isso que você faz, muito bacana. Só que é preciso ser mais específico. É preciso ser mais específico. Quando você é muito abrangente, isso não conecta, né? E para mim fez total sentido. Eu falei, cara, o que que eu mais gosto de falar e qual foi a maior transformação que eu tive, né? Foi na questão financeira, né? Então, e eu acredito que é óbvio, né? É óbvio. A gente não vou nem aprofundar muito aqui naquelas questões de dinheiro traz felicidade ou não, porque, enfim, né? É muito óbvio o que eu penso sobre isso. Eu já falei aqui várias vezes no canal, mas eu acredito sim que o dinheiro ele pode muitas vezes resolver outras questões. Então, questões relacionadas à saúde, muitos relacionamentos não dão certo pela questão financeira. Então, não que seja a coisa mais importante do mundo, mas eu acredito que seja sim uma das mais importantes. E aí eu falei, cara, então eu vou focar em falar em mentalidade no que diz respeito à questão financeira. E eu estava assistindo um vídeo, né, uma palestra, na verdade, falando exatamente sobre essa questão de produzir conteúdo pela internet e tal, e sobre essa questão de especificidade, sabe? Quanto mais específico, melhor, mais específico. Então eu falei assim, cara, beleza, eu falo hoje especificamente sobre a questão financeira, mas ainda é um tanto quanto amplo, né? E aí me veio mesmo a ideia de falar, cara, vamos ser específicos? Vamos. Então vamos falar em 10 mil reais por mês. Por que esse valor? Porque é o valor que eu identifiquei que a maior parte da audiência, a gente fez algumas pesquisas relacionadas a isso, é o valor que a maioria das pessoas querem, né? É um valor que a maioria fala, nossa, quando eu chegar nisso aqui, pô, tô rico, né? Vamos falar assim. E realmente, acho que eu já vi alguns dados sobre isso. Se não me engano, aqui no Brasil, acho que é acima de 8 mil reais é considerado rico, alguma coisa assim, né? Então, realmente, 10 mil reais por mês é um valor expressivo, né? É um valor expressivo. Ah, Fabrício, mas eu quero mais que isso, cara. Se você quer mais que isso, maravilha, você está no lugar certo. A gente vai conversar também sobre a mais que isso. O que eu não vou conversar é sobre menos, né? Sobre menos que isso. Eu quero te incentivar, mesmo que hoje, né, você queira menos, né? Vamos supor, eu ganho 2 mil reais, mas eu gostaria de ganhar 3 mil. Ok. Mas eu vou te incentivar aqui a você querer mais, a você querer pelo menos 10 mil reais por mês. E eu não vou conversar somente com você aqui sobre a mentalidade para isso, né? Porque a mentalidade é óbvio, é óbvio para você, né, que acompanha aqui. Muitas pessoas não sabem que isso é óbvio, mas você sabe que ele é o começo de tudo. Mas eu quero passar para você atitudes práticas, né? Na prática, como você consegue, sei lá, sair de 2 mil reais por mês para 10 mil reais por mês na prática. Então, a grande maioria dos vídeos aqui vão ser voltadas para esse assunto, ok?
Como estou dizendo, né? Se você quer mais do que isso, 10 mil é o princípio. Muitas vezes o que você precisa fazer de 10 para 30 não é tão diferente. Não é tão diferente. Às vezes o que você precisa sair, para sair de 2 para 10 é muito diferente. Às vezes para sair de 10 para 30 não é tão diferente, tá? Então, mesmo, né, se você já alcançou esse valor, pode continuar acompanhando aqui, porque com certeza os vídeos vão ser bem interessantes para você. E eu quero pedir uma ajuda sua nesse sentido, né? Para eu entender, primeiro, se realmente isso faz sentido, tá? Então, se isso faz sentido, coloca aqui para mim, se faz sentido isso para você, 10 mil reais por mês, coloca aqui para mim, tamo junto. Coloca aqui, tamo junto, aqui nos comentários, para eu entender se, pô, fez sentido isso. Se não faz sentido, coloca, por exemplo, né? Coloca um valor que faz sentido para você. Ah, fala, pô, 10 mil é pouco, eu quero 100, eu quero, enfim. Interage aqui nos comentários para eu entender o que que você pensa sobre isso, né? Se é uma coisa que realmente faz sentido para você. E segunda coisa, aí, especialmente, né, para você que faz sentido, aí para você que faz sentido isso, coloca um tamo junto, tá? E coloca assim, olha, por que que você quer esse valor? Como que você imagina que seria a sua vida, ou que vai ser a sua vida, quando você alcançar isso? O que que você quer fazer? Sei lá, ter a sua casa própria? É ter um carro XYZ? É poder ajudar seus pais? É poder, enfim, o que que você quer? O que que esse valor representa? Fala, não, cara, eu quero simplesmente ficar sem dívida, ficar tranquilo e poder ir. Enfim, o que que você quer com esse valor? Coloca aqui para mim, que vai ser bem importante para eu produzir o conteúdo aqui da forma mais assertiva possível para você. Ok? Inclusive, para a gente já começar realmente bem nesse sentido, nas próximas semanas eu não defini o dia certinho, mas eu vou fazer uma palestra, né, uma live ao vivo, né, uma conversa ao vivo com você, te falando como você pode programar a sua mente para ganhar 10 mil reais por mês. Tá? Então, tudo aqui vai ser direcionado nesse sentido. 10 mil reais por mês, 10 mil reais por mês, 10 mil reais. Então, como programar a sua mente para ganhar 10 mil reais por mês? Eu vou fazer uma palestra sobre isso nos próximos dias, não tem a data ainda, mas eu vou avisar, né, sobre essa live nos grupos de WhatsApp, né, as pessoas que acompanham a gente mais de perto. Então, se você ainda não faz parte, vai ter um link aqui para você fazer parte dos grupos de WhatsApp e receber o link quando eu for fazer essa palestra. Beleza? Espero que tenha feito sentido aqui para você. Espero que você tenha um fim de ano e um início de ano maravilhoso. Não sei se vou produzir vídeo ainda nesse ano ou se só vai ser ano que vem. Enfim, e sinceramente, tá? Eu não sou nada apegado com essas questões relacionadas tanto ao Natal como a início, fim de ano. Por isso que eu não interajo muito assim nesse sentido. Eu sei que algumas pessoas gostariam, mas é o meu estilo mesmo. Então, não. Por isso que eu não comento muito sobre essas coisas, porque eu realmente sou bem, para mim não faz diferença, né? Questão de virada de ano não faz diferença, tá? Mas, né, espero que você tenha um fim de ano, um início de ano aí maravilhoso também. E continuo aqui, que eu espero contribuir bastante com você nesse ano de 2021. Beleza? É isso, um forte abraço, até o um próximo vídeo e deixa aqui abaixo, interage aqui para saber se fez sentido aqui essa conversa. É isso, um abraço, até a próxima.